vocês é, mandando o Fábio embora da forma que vocês fizeram do jeito que foi chateando muito o Fábio e chateando a gente também é, vocês fizeram arrancar uma parte do que é ser cruzeiro e já faz muito tempo que essas pessoas que estão à frente do cruzeiro estão arrancando da gente arrancando assim ó uma parte uma parte do que é ser cruzeiro cada vez é uma coisa Cada vez é uma coisa. Dessa vez foi o Fábio, não por pelo Fábio sair do Cruzeiro, mas todo mundo esperava a torcida, até como o Fábio, o Fábio ter uma aposentadoria no Cruzeiro digna, né? Uma, uma festa, uma uma coisa e a gente não vai ter. E vocês arrancaram essa parte do que é ser Cruzeiro. Eu vou explicar para vocês porque vocês não sabem, vocês não têm esse sentimento que o torcedor tem. E ser cruzeiro, é, às vezes você sair de casa sete horas da noite e ir para o Mineirão depois de ter trabalhado o dia todo numa chuva dessa que está tendo agora, gelada a chuva, gelada. Você chegar no Mineirão com fome, comprar um tropeiro daquele, sentar, e comer rapidão, porque o jogo já vai começar. E torcer, e cantar, e ficar rouco, entendeu? E ficar rouco. E torcer o tempo todo, e aquela ficção pro Cruzeiro fazer um gol. E o Cruzeiro consegue fazer um gol. Faz um golzinho. E aquilo ali, a sensação que você tem, mano, a felicidade, a alegria que você fica, é uma coisa... Que não dá nem para explicar. Então é um sentimento maravilhoso, entendeu? Que a gente tem. E uma parte desse sentimento, uma parte de ser Cruzeiro, é que às vezes as coisas dão um pouco errado. Às vezes tem um contra-ataque para outro time, no finalzinho do jogo, às vezes 47 do segundo tempo, o Cruzeiro precisando dos três pontos. E o zagueiro tem que fazer a falta dentro da área pra matar a jogada, e o juiz marca pênalti. E o juiz marca pênalti. Naquele momento ali, aquele sentimento que você tinha, aquela, aquela coisa vai tudo abaixo. Você fala: Porra, mano, no último minuto, velho. O Cruzeiro ganhando de 1 a 0 eu já tava feliz, já tava alegre. Aquele cansaço, aquela coisa que você tava do serviço, tudo já tinha passado, você tava alegre, feliz, o sentimento de ir no Mineirão e o Cruzeiro ganhar. Espetacular, mano. Espetacular. E aquilo você tava perdendo aquilo. Porque o Cruzeiro poderia tomar o gol e poderia não ganhar aquele jogo. É um sentimento horrível que você sente, mas o sentimento de ter o Fábio no gol e saber que o Fábio vai fazer de tudo, de tudo que ele puder para defender aquela bola, mano. O sentimento era olhar para o lado e às vezes ver uma criança chorando na hora que a gente sofre o pênalti. Ver uma criança ali chorando com o pai, o pai batendo no ombro da criança e falando: Calma, filho, o Fábio vai pegar! O Fábio vai pegar! Calma, calma, o Fábio vai pegar. Às vezes um torcedor, uma outra pessoa qualquer, olhava pra outra e batia no ombro dele e falava: Calma, o Fábio vai pegar. E ele pegava, e ele defendia. E a torcida vibrava e cantava: Puta que pariu, é o melhor goleiro do Brasil porque era, sempre foi e sempre vai ser o melhor goleiro do Brasil. Esse que. É o sentimento que vocês tiraram da gente. Vocês tiraram, vocês arrancaram. Arrancaram de uma forma idiota. Idiota. Entendeu? E é isso aí. Esse é o recado que eu queria dar.